Sika kushindi pala kupala Dewa bingo ni pesa Sika kushindi pala kupala Dewa bingo ni pesa Omwene na kusakele Bala na bande zio mula Omwene na kusakele Bala na bande zio mula Monami emenga mubala Mapela mwene guma wa mubale Monami emenga mubala Mapela mwene guma wa mubale Nzala nzala kia Emenga kutori lembie Nzala nzala kia we Emenga kutori lembie Bala kusumbilo milongwe Nakale nisa wige Bala kusumbilo milongwe Nakale nisa wige O mama maka makirie Ngolo kuimbila mangi pitile O mama maka makirie Ngolo kuimbila mangi pitile Nkane Shindi pala kuvala, ngandala mungu anambie, angishana tata. Kungi pekele ushijeme, emyangi shindi pala kuvala, ngandala mungu anambie, angishana tata. Boa noite a todos. Obrigado por terem vindo. O show do mês é um show de grande grandeza. Obrigado por terem vindo mais uma vez. Repito, quero agradecer a vossa presença. Obrigado. Mama, mas sou malundo muka
Obrigado mesmo por terem vindo, que a sala está muito rica e é muito importante a vossa presença. Muito obrigado. Sejam bem-vindos. Portanto, Mamano foi um militar das Forças Armadas naquele tempo das fábulas do Exército, no tempo do Exército de Libertação de Angola. Ele foi um menino muito querido sempre que viesse da frente de combate. E sempre que, enfim, tivesse contato com a população lá do meu bairro, onde eu cresci, onde eu comecei a minha carreira, toda a comunidade ficava muito feliz
com a sua presença, porque era um grande contador de histórias e, pronto, uma pessoa que punha todo mundo alegre, apesar da guerra que estávamos a atravessar. Portanto, essa é a história da música que eu acabei de cantar. Obrigado. Obrigado.
Wangi bomba kya, lelu kungi bomba dindi.
fantástica maravilha. Eu voltarei, eu voltarei. Com licença. Sensa, sempre bem.
sacana milue. Semenga que gente la mingonza por sacana milue. O sacana kawaba, por itendele quando bonzo. O sacana kawaba, por itendele quando bonzo. Manazé mukwari fuba, joana mukwari fuba. Andaria kwabe, onzongi gente somanye. Posso falar aqui com o público? Já vai falar em Tajuana. Agora o mundo. Ah. Estão afinados? Mais uma vez.
tata. Lelo que santa me toca a venha a tua bandeira. Passou, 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 passou
história da Tita. Mas não podemos mais cantar aquela parte. Leluá, Biluca! São problemas. São maneiras. Então a banda está a dizer, pode falar. Leluá, Biluca! É isso. É.
Obrigado. É verdade, recordar é viver. Eu vou cantar mais uma música para todos vocês. Muito obrigado mesmo. Fumo, tá pegar fogo. Muito obrigado, eu voltarei. Olha, eu vou chamar, portanto,
os meus convidados da minha província, precisamente da província do Kwanza Sul. Eu não vou dizer o nome deles, mas eles são muito bons. São um dos melhores grupos do Kwanza Sul. A vossa atenção. Presença aqui. A cultura é a nossa Angola e nós somos Angola, Luanda, Kwanza Sul.
Gostar mesmo deste grande grupo que veio do Guanza Sul? Estão a gostar do grupo da Kibala? Eles cantam muito, são muito genuínos. Muitas vezes eu choro quando os ouço a cantar. É verdade. Quero também aproveitar e agradecer ao Tio Proletário pela força que tem nos dado e essa vontade que tem esse pai, que não quero que os cumbilixia caia. Nós precisamos mesmo da vossa força, papais e mamães. Muito obrigado. Queremos trabalhar, obrigado. Mostramos a nossa cultura agora. Muito obrigado. Mundando outro. Vou xingar o angue para lá. Que bola assim? Todo mundo assim? Qual é isso? Desmovica. Wambu. Wambu. Luanda. Obrigado, obrigado. Benguela! Ok. Portanto, é Cumbilixia o grupo. Cumbilixia da Kibala. De Angola. Obrigado. Busca aí. Obrigado. Que tal é pena, que tu é no coração.
pensando em mim. Sou malengue, já não tenho nada, nada, nada.
essa é a música. Mano João deu um toque na mana Júlia e ela disse: não me toque na minha saia. Na minha saia tem um choque que mata homens. Só gostei um pouco de açúcar, já? Ok! Ok! Açúcar alguma vez? É, isto aqui está a saber farinha com açúcar. É tipo no Rangel. Tipo no Marçal. Todos nós, a maioria cresceu e nasceu lá. Nasceu e cresceu no Marçal. Não é verdade? Sim, senhora, vamos. Thank you.
saber. Mas tem de saber. Che, oh, ah, Mukondangi yo amie, che. Mukondangi yo amie. Mukondangi yo amie. Mukondangi yo amie. Amie, abale, sila mi Mukondangi yo amie. Mukondangi yo amie. Abre o olho. Nem todos são amigos. É verdade. É amigas. É, sim. É. É tu boba. É tu bana. O balumuca. Bunda com colui. Gashishima é música que fiz com muita paciência. Sim, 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 sim. Mama, we're saying,
Obrigado. Bem, chegou o momento de eu chamar aqui os meus conterrâneos. Sim. Pronto. É, são do município de Cambondo. É, Cambondo. Cambondo, yeah, Cambondo. É, e pronto. E realmente eles são rapazes jovens e têm feito muito sucesso. Não vou falar o nome, vocês poderão ver, poderão apreciar, será mesmo agradável. Com licença. Thank you.
Já chega. Já chega. Ai, ai, ai. Está cuyara não está? Ngami meneke na modigina de Angana. Saúde-vos em nome do Senhor. Sim, Senhor. Não, não.
eu disse, eu avisei. São os Tungila, tua Jocota. Aquamalange. Mas é que ele é, Tungila, tua Jocote. Mas aqui, então é aquele. É, o moinho é. Querido, quando o seu colega nem querido, quando eu não moevo. É. Aqui saco. É, ué. É o acampanjé. É, não me saque de lei. Não saque de lei, não, eu também vou, né? Eu quatro que esse papá. Também quatro que esse. Quando eu não quine. Quem quer tocar lá com o papá? Quem quer tocar lá? Um bimbi é tu, com o malangé. Tu aí lembra lá lá? Certo, certo. E já tu lá me quina, já tu lá me quina, me gomes chanjá. Aí, ué. Eu quero agradecer os meus convidados, Tingila Tajocota. Portanto. Eles não trouxeram passarinhos queimados, mas trouxeram passarinhos vivos. Obrigado. Bonito. Obrigado. Em nome do agrupamento Tungila Tua Jocota também, agradecemos tanto pelo convite feito pelo nosso mais velho Gota Robertinho, e assim também para todos aqueles que vieram aqui, deixaram os seus a fazer para vir aqui desfrutar um pouco deste grande show. Em nome dos Tungila e aqueles que nos vejam a partir da tela, o nosso muito obrigado. Obrigado. Já estou assim. Tá bem, vamos chegar lá. Obrigado. É a canção, uma das canções que eu fiz com paciência, porque alguém estava sofrendo de paixão e acabou, esta paixão acabou por terminar. É verdade. Kuma e yo kazari akide le lukungi shiseme kalangi foya ya tibote kinango telo shide kuma e yo kazari akide le lukungi shiseme Kalangi poya ya di botele Onelanga iswekele Bala ukazanga ite shiliami ni jinjinde Kina kiwangi bangele mye Kana ukutale Kilambu kwa benene kwa mamenu dandu jami angi shinga mika izuela mitingi kibanza mitingi mame katewe ni kilambu kwa benene Mama menu tanto jamyang shinga mika Kizwela mitingi Kibanza mitingi Mame Anami yatila ni kwa beta kwa palamie Kundoya se kwa takana mukonda Ene yondongi funde Ana miadila ni kwa beta Kwa palamie Kondo ya ze kwa takana Mukonda Ene yondongi funde Enu malabumbaji ya mame Malabumbaji ya mame Yeah.
Gonda yami Yangi vula mikia Gonda yase Problema, problema. Os meus filhos estão a chorar, lagrimando, lagrimando, por causa do maltrato. Anami Adila e com a beta com a palami. Bye.
Sim, senhor. Valeu a pena. Eu vou fazer-vos recordar o grande sangue em Genda. Obrigado.
obrigado mesmo. Muito obrigado. Está a dizer que não posso porque não tenho dado dinheiro. Pronto, já não tenho mãe, não tenho pai. Não tenho mãe, não tenho pai. Mas quem tem pai e mãe deve beneficiar a sua mãe e seu pai. Está escrito na Bíblia. Não sei como é que eu fiz essa canção, mas pronto. É isso. Eu quero agradecer também a nova energia, que tem dado energia aos músicos. Agradecer o Yuri Simão, que não tem... Uma salva de palmas para o Yuri Simão. Que tem tratado os músicos com todo respeito e dignidade. E ainda mais, e mordomias. Isso que muitos dos homens que fazem espetáculos não fazem isso que o Yuri Simão faz. Eu não estou a falar, estou a falar do meu ponto de vista. E o Yuri Simão merece uma salva de palmas. Erguer a cabeça. Se o Alanica 500
ar. Põe a mão no ar. Põe a mão no ar. Põe a mão no ar. Obrigado. Cuxinga manhã no mano. O bebê tá tendo pé. E nem a tu sacelê. E nem a tu balelê. Cuxinga manhã no mano. O bebê tá tendo pé. E nem a tu sacelê. E nem a tu balelê. Se o alani tá 500. Mamã. Não trouxe. Yuri, me ajuda, não trouxe. Se o Alani Kaki Mamba Mate, Rampa Camisa, Rampa Calaça.
vocês são muito boa gente. Desde o princípio até o fim, sempre acompanharem-nos. O vosso calor é imprescindível, meus senhores e minhas senhoras. Obrigado. Vamos, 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 vamos,
Thank you.